Embaixo. Que tá sujo também. Você riscou. Tudinho. Você riscou a vaca da avó. Limpa aí. Tá difícil? Limpa lá. Lá embaixo. Aqui, ó. Aqui onde você riscou também, ó. Pode limpar tudinho. Não, Manuela que sujou, ela vai limpar. Vai, Júlia, limpa. Presta atenção. Vai, Ana Júlia, limpa. É. Vai, passa o paninho na vaquinha. Vai, Júlia, limpa logo. Vai. Eu vou chamar seu pai. Limpa, Ana Júlia. Ana Júlia. Limpa a vaquinha, ó.